quem está ali na pedra, fugimos de frente. Thank you.
direita, é? Não, tá tudo.
Não, pá, caiu ali. Escorreu-me à frente, pá, tá, já está um bocado cansado. Pedras todas. A minha é descer quando tem muitas pedras, pá, como este escorrer para os lados, pá, tenho de assegurar. Thank you.
Tá que pariu, meu. Thank you.
agora sabes ir, não?